Olha aí, gente, já fizemos essas quatro carreiras de branco, tá vendo? A mesma repetição. Olha. Agora a gente vai fazer umas argolinhas aqui. As argolinhas não, né, gente? Vocês vão entender agora. Ó, fizemos as quatro carreiras. O que a gente vai fazer agora? A gente vai subir. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui no início. Vira. Ó. Vocês vão prestar bem atenção aqui agora como que eu vou fazer, tá bom? Isso aqui foi até o final com vocês, ó. Nesse primeiro aqui, a gente vai fazer assim, ó, pra dar certo, ó. A gente vai pular. Um. Ó, um, dois. No terceiro aqui, a gente vai fazer um ponto alto. A gente pulou dois pontos altos, tá vendo? Pulamos dois pontos altos, no terceiro fizemos um ponto alto. Faz duas correntinhas. Duas não. Vamos fazer três correntinhas. Duas. Não, pode ser duas aqui no início. Duas correntinhas. Duas. Não, faz três, gente. Três correntinhas, é melhor. Aí vão soltar, ó. Um, dois, três. Aqui no terceiro, vocês vão fazer um ponto alto. Tá vendo? Faz uma, duas correntinhas. E duas correntinhas, vocês vão pular, ó. Um, dois, três. Aqui no terceiro, vocês vão fazer um ponto alto. Ou fiz duas correntinhas aqui, né, gente? E três correntinhas. Três correntinhas. Você pula uma, duas, três. No terceiro ponto alto aqui, você faz um ponto alto. Ó. Nesse aqui a gente pulou dois pontos altos, ó. Dois pontos altos, tá bom? E agora a gente vai fazer como? Uma, duas correntinhas, ó. A gente vai pular esses dois pontos aqui, ó. E vai direto aqui pra dentro do leque, ó. Aqui dentro a gente vai fazer um ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto aqui dentro. Assim. De novo. Ó, fizemos assim, tá vendo? Aqui a gente fez, no começo aqui, a gente fez pulando dois pontos altos, tá bom? A partir daqui, a gente vai fazer diferente pra dar certinho aqui. É uma adaptação que eu fiz porque pra dar certo, tá bom? Daqui vocês vão fazer uma, duas, três correntinhas, ó. Aqui a gente tava pulando dois, aqui a gente vai pular três pontos, ó. Um, dois, três. No quarto, a gente vai fazer o ponto alto. No quarto, tá bom? De novo aqui, ó. Uma, duas, três correntinhas, ó. A gente vai contar. Um, dois, três. No quarto, a gente vai fazer um ponto alto. Tá vendo como tá ficando? Aí, de novo. Uma, duas, três correntinhas. Pode até fazer a correntinha mais frouxa um pouquinho, se vocês quiserem, ó. Aí, a gente vai fazer, contar de novo, ó. Um, dois, três. No quarto, tá vendo? Deu certinho aqui, ó. Porque na hora que a gente vai fazer aqueles, os leques, pra fazer os bicos, aí vai dar certinho, tá bom? Daqui, de novo, a gente vai fazer, ó. Uma, duas, três correntinhas. A gente vai saltar esses pontos aqui e vai aqui, ó, pro primeiro ponto alto da frente e vai fazer um ponto alto. Vamos de novo. Uma, duas, três correntinhas. Vamos contar. Um, dois, três. No quarto, a gente faz um ponto alto. De novo, ó. Uma, duas, três correntinhas. A gente vai contar. Um, dois, três, quatro. No quarto aqui, ó, a gente vai fazer um ponto alto. De novo aqui. Uma, duas, três correntinhas. A gente vai pular, ó. Um, dois, três. Aí vai cair aqui dentro. E aqui a gente vai fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto aqui dentro. Tá bom? Como tá ficando? De novo. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. A gente vai pular um, dois, três no quarto. Tipo, dois pontos altos no quarto a gente faz. Ó, faz uma, duas, três correntinhas. A gente vai pular um, dois, três no quarto.
a gente faz um ponto alto, ó. Tá vendo? Aí dá certinho, ó. Uma, duas, três correntinhas. A gente vai pular um, dois, três. No quarto, ó, dá certinho, tá vendo? Faz um ponto alto. E aqui a gente faz uma, duas, três correntinhas. Já vem aqui pro outro lado, ó. Pro primeiro ponto do outro lado. E faz nosso ponto alto. Entendeu? Então, você vai fazer assim, ó, pulando quatro, três pontos altos, fazendo o quarto até a mesma repetição, tá bom? Vocês vão fazendo isso e isso. Faz aqui também a mesma coisa. Aqui, aqui. Até aqui, ó. Até aqui dentro. Quando chegar aqui dentro, vocês fazem um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. E eu volto com vocês, tá bom? Mas é, vai ser a mesma coisa. Pulando três pontos altos e fazendo no quarto. Tá bom? Faz três correntinhas. Pula três pontos altos, faz no quarto. Até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Aí, gente, tá vendo? Até aqui eu vim pulando três pontos altos, né? Aqui a gente vai fazer a mesma coisa que aqui, ó, no começo. Pular só dois, tá bom? Pra dar certinho, gente. Senão não ia dar certo, tá bom? Pros... Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Se a gente não fizer isso, aí não vai dar certo. Olha, tá vendo essa rosa aqui, ó? Ó, um leque caiu aqui, ó. O outro caiu aqui. Tá vindo nos lugares certinho, ó. Onde tinha que cair, tá bom? Por isso que eu fiz assim. Olha. Então, agora, a gente fez aqui, ó. Nosso, aqui a gente vai pular, tava pulando três, agora vai pular dois, tá bom? Aí, a gente vai fazer uma, duas, três correntinhas. A gente vai pular os dois primeiros, ó. Esse, vem pro terceiro. E faz. Lembrando que é só aqui que é assim, no começo lá. Faz uma, duas, três correntinhas, a gente vai pular. Um, dois, vem aqui no terceiro. E faz. De novo, uma, duas, três correntinhas. A gente vai pular um, dois aqui no terceiro. De novo, uma, duas, três. Aí, fiz três correntinhas, né? Eu tive que pausar por causa do barulho, gente. Vem aqui no último ponto alto aqui, ó. E faz um ponto alto, tá bom? Aqui faz uma correntinha, já pode cortar, ó. Tá vendo? A gente já começa a trabalhar com a mesma cor de linha aqui agora, que é essa aqui, tá bom? Ó, a gente vai emendar nessa primeira argolinha aqui, ó. Tá vendo? Do lado direito, ó. Vocês olham o lado direito seus aí. No primeiro argolinha que a gente vai emendar o fio aqui dentro, tá bom? Já emendei meu fio aqui, né? Deu um nozinho aqui. Depois eu vou estar queimando pra não soltar. A primeira argolinha. Na primeira argolinha aqui, a gente vai fazer como? A gente vai subir uma, duas, três correntinhas. E mais dois pontos altos aqui dentro. A gente vai fazer um leque. Com três pontos altos. Ó, três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos aqui dentro. Um, dois, três pontos altos. Fizemos um leque, ó, tá vendo? Aí, agora, gente, aqui, ó, dentro dessa argolinha, dessa e dessa, dessas três argolinhas aqui, ó, em cada argolinha dessa, a gente fez três pontos baixos, ó. Nessa primeira argolinha, a gente faz um, dois... Você pode fazer aqui em cima ou aqui dentro. Vou fazer. Deixa eu ver. Vou fazer aqui em cima. Aí. Três argolinhas. Três pontos baixos, ó. Um, dois, três. Nessa primeira argolinha, tá bom? Na próxima argolinha, a gente vai fazer. Um. Dois. E aqui em cima do ponto alto, mais um. Três pontos baixos, ó. Já temos seis pontos baixos, tá bom? Nessa próxima argolinha, mais três pontos baixos. Um. Dois. E uma aqui em cima, ó. Pra formar três pontos baixos, tá bom? Ó. Ficamos com nove pontos baixos. Ó. Três pontos baixos em cada argolinha. Então, ficamos com nove pontos baixos. Terminou aqui, laça. Vem aqui pra dentro, ó. Tá vendo? Vem aqui pra dentro e faz
o leque, que é 3 pontos altos, 2, 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos aqui dentro. 1, 2 e 3 pontos altos, fazendo assim um leque, pra vocês verem como tá ficando, tá vendo? Ó. Aí, agora, a gente vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Nessas 3 argolinhas aqui, a gente vai ter que fazer 9 pontos baixos. Eu já passo aqui dentro a primeira, ó, faço 1 ponto baixo, 2 ponto baixo. Deixa eu puxar aqui, gente. 2 pontos baixos. E aqui em cima eu vou fazer mais um. 3 pontos baixos, ó. A gente precisa de 9. Aí, na próxima argolinha, a gente vai fazer 1 ponto baixo, 2 pontos baixos e aqui em cima, ó, 3 pontos baixos. Já temos 6 pontos baixos. Passa para a próxima argolinha, vamos fazer 1 ponto baixo, 2 pontos baixos e aqui em cima, ó, vou fazer 3 pontos baixos, fazer uma aqui em cima. Ficamos com 9 pontos baixos, tá bom? Ó, 3 em cada argola, 9 pontos baixos. Terminamos 9 pontos baixos aqui, ó, vamos fazer um leque aqui dentro, ó. Vamos fazer, laçar, né, e fazer 1, 2, 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos aqui dentro. 1, 2 e 3 pontos altos. Fazendo assim o nosso leque, ó. Tá vendo? Aí, a gente vai de novo fazer os pontos baixos. Já vemos aqui, ó, pra essa golinha da frente, fazemos 1 ponto baixo, 2 pontos baixos e aqui em cima desse aqui, ó, faz 1 ponto baixo. Ficamos assim com 3 pontos baixos aqui. Pra próxima golinha, mais 1 ponto baixo, outro ponto baixo e mais 1 ponto baixo aqui em cima, ó. Ficamos assim com 6 pontos baixos. 3 nessa golinha e 3 nessa. Pra próxima golinha, faz 1 ponto baixo, 2 pontos baixos e 1 aqui em cima desse ponto alto aqui, ó. Ficamos agora com 9 pontos baixos. Laça, vem aqui direto pra dentro desse vizinho que a gente fez e vamos fazer um leque. E é 3 pontos altos. 3 pontos altos. 2, 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos aqui dentro. 1, 2 e 3 pontos altos. Ó, fizemos o leque, tá vendo? Olha aí. Vamos para a argolinha à frente e vamos fazer 3 pontos baixos. Fizemos 1, 2. E aqui em cima, aqui, vamos fazer o terceiro. 3 pontos baixos. Vamos para a próxima argolinha. A gente vai fazer 1, 2. E aqui no terceiro, aqui no, em cima do esse palitinho aqui de ponto alto, a gente faz mais um. Já temos 6, ó. Precisamos de 9. Aqui, ó, na última argolinha aqui, ó. A gente vai fazer 1, 2. E aqui em cima, 3 pontos baixos. Temos 9 pontos baixos. Temos 9 pontos baixos. Laça, ó, e vem e faz o leque, que é 3 pontos altos. 1, 2, 3. 2 correntinhas. E mais 3 pontos altos aqui. Estamos fazendo o leque. Fizemos o leque, vamos voltar fazendo, ó. Pra primeira golinha à frente, já faz os 3 pontos baixos. 1, 2, 1 aqui em cima. E só continuar, tá bom? Fazendo os 9 pontos baixos até chegar aqui que a gente vai fazer o leque. Vocês estão vendo que, ó, o primeiro leque deu aqui, foi o primeiro, né? O segundo deu aqui, ó, o segundo leque. O terceiro aqui, ó.
Vocês estão vendo que estão ficando, eles estão ficando no lugar certinho que tem que ficar. Tá vendo? E vocês vão fazer essa mesma repetição, ó, de três pontos baixos. Três não, é nove pontos baixos, né? E o leque. Até o final. Igual a gente tá fazendo aqui. Vocês vão fazer, continuar fazendo a mesma coisa. A gente fez aqui, ó. Já os três primeiros pontos baixos, né? Mais três nessa, será que faz o leque? Depois, nessa primeira argolinha aqui à frente, faz três pontos baixos, três nessa, chegamos aqui, faz o leque, tá bom? Até o final aqui, ó. É só repetição. No final eu volto com vocês, tá bom? Só fazer isso. Olha aí, gente. Tá vendo? E aqui, ó, fizemos nove pontos baixos, né? E aqui, nesse aqui, o último leque. Olha pra vocês verem como tá ficando. Agora aqui, gente, a gente vai fazer ponto alto sobre ponto alto. Aqui, ó. Vamos subir uma, duas, três correntinhas. Vamos virar. Ó. Já vamos aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto. Repetindo ponto alto sobre ponto alto. Chegamos aqui, ó, no espaço de duas correntinhas. Aqui dentro, a gente vai fazer um ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto, tá bom? É como a gente tava fazendo naquela hora, ó. Fizemos, né? Aí, agora, a gente vai fazer ponto alto, descer com ponto alto sobre ponto alto. Esses pontos altos aqui que tem do nosso leque anterior. Ó. Tá vendo? A gente fez ponto alto sobre ponto alto. Quando chegou no espaço aqui de duas correntinhas, a gente fez um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto e descemos com ponto alto sobre ponto alto. E agora, o que a gente vai fazer? Vocês lembram que a gente trabalhou nove pontos baixos, né? Agora, a gente vai trabalhar sete. Como? A gente vai pular o primeiro ponto baixo e vai começar a fazer ponto baixo do segundo. A partir do segundo, ó. A gente faz um em cima dos pontos baixos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. A gente vai pular o primeiro ponto baixo e o último ponto baixo. Ó, a gente não vai trabalhar nem o primeiro e nem o último, tá vendo? Aqui, ó. A gente pulou o primeiro ponto baixo e o último ponto baixo. Então, a gente vai continuar fazendo ponto baixo sobre ponto baixo. A gente pula o primeiro ponto baixo e continua fazendo ponto baixo sobre ponto baixo. Até completar sete. Completar sete, a gente não vai trabalhar o último ponto baixo. Entendeu? A gente tinha nove e nessa carreira a gente vai ter sete. Pulou o primeiro e o último, tá bom? Daqui, a gente vai laçar e já vai vir aqui pro primeiro ponto alto à frente, ó. Nesse primeiro ponto alto, a gente vai fazer ponto alto. No segundo ponto alto, no terceiro ponto alto. A gente vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Chegou aqui dentro, ó, do espaço de duas correntinhas, aqui a gente vai fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto aqui dentro. E agora, de novo, a gente desce. Fazendo ponto alto sobre ponto alto, ó. Ponto alto sobre ponto alto. Ó. Trabalhamos todos os nossos pontos altos. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai saltar o primeiro ponto baixo à frente, ó. O nosso primeiro ponto baixo aqui, tá vendo? É esse aqui, ó, o primeiro, em cima aqui, tá vendo? Não soltar o primeiro e já vamos direto pro segundo ponto baixo. A gente não faz o primeiro. Vai pro segundo ponto baixo, faz um. No próximo ponto baixo, dois. No próximo, três. No próximo, quatro. No próximo, cinco. No próximo, seis. E no próximo, sete. Ficando assim, um ponto baixo sem trabalhar. Ficamos com sete pontos baixos. Agora, a gente vai laçar e já vai vir direto aqui pro primeiro ponto alto à frente, ó. No primeiro ponto alto, a gente fazer um ponto alto, no segundo ponto alto, outro ponto alto, no terceiro ponto alto, outro ponto alto. Chegamos aqui dentro, dá espaço duas correntinhas. Aqui, a gente vai fazer um ponto alto,
duas correntinhas e mais um ponto alto. Vamos descer com ponto alto, sobre ponto alto, até a gente chegar aqui no último ponto alto, ó. Chegamos no último ponto alto, a gente vai saltar o primeiro ponto baixo, olha ele aqui, ó. Aqui dentro desse primeiro ponto alto, tá vendo? Vocês olham bem onde tá ele, salta o primeiro, já vai pro segundo ponto baixo. É ponto baixo, a gente faz um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, tá vendo? É os pontos baixos sobre ponto baixo. Só que a gente vai pular o primeiro e o último. Fizemos sete pontos baixos e já continua de novo, fazendo ponto alto sobre ponto alto. Quando chegar dentro das duas correntinhas, faz um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, desce fazendo ponto alto, faz os sete pontos baixos, isso até o final, gente, olha como tá ficando. Esses pontos baixos a gente vai diminuindo, ó, na primeira carreira a gente tinha 9, na segunda a gente tem 7, na terceira carreira a gente vai ter 5, e por aí até a gente ter um só, tá bom? Então, é isso, até o final. Aí eu vou fazer, terminar essa carreira aqui e volto com vocês pra explicar a próxima. Olha aí, meninas, como tá ficando a nossa sainha. Tá vendo? Aí, agora, a gente fez aqui, né, nosso... Agora, vai subir uma, duas, três correntinhas. Vamos virar novamente. Trabalho e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Ponto alto sobre... ponto alto. Chegamos aqui no espaço de duas correntinhas, a gente vai fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Olha aí. E desce fazendo ponto alto sobre ponto alto. Até a gente chegar ali no último ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Chegamos aqui no último ponto alto. Tá vendo? Aí, agora, gente, na primeira carreira a gente tinha 9, na segunda a gente tinha 7 e nessa a gente vai ter 5 pontos baixos. Então, a gente vai saltar esse primeiro ponto baixo, ó, salta o primeiro e vem pro segundo, tá bom? Ó, faz um ponto baixo, já temos um. No próximo ponto baixo, outro ponto baixo, dois pontos baixos. No próximo ponto baixo, três ponto baixo. No próximo ponto baixo, quatro ponto baixo. E no próximo ponto baixo, cinco pontos baixos. Aí ficou um sem trabalhar no final e um no começo, tá bom? Aí agora a gente laça, fez cinco pontos baixos, né? Laça. Já vem aqui, ó, pro primeiro ponto alto e faz ponto alto. E segue fazendo ponto alto sobre ponto alto. Até a gente chegar aqui dentro da nosso espaço de uma correntinha, ó. Ponto alto sobre ponto alto. Chegou aqui dentro do espaço de duas correntinhas, a gente vai fazer um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto. Desce fazendo ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Até o último ponto alto aqui, ó. Fez o último ponto alto, a gente vai fazer agora nossos cinco pontos baixos. A gente vai saltar o primeiro ponto baixo, vai vir pro segundo e fazer ponto baixo. A gente vai saltar, não. Fez o primeiro ponto baixo, né? Saltou o primeiro ponto alto, no segundo ponto baixo a gente fez um ponto baixo. A gente vai fazer cinco pontos baixos. Fizemos um, no próximo ponto baixo, dois. No próximo ponto baixo, três. No próximo ponto baixo, 4. E no próximo ponto baixo, 5. Ficamos aqui, ó, sem trabalhar o último. Até que a gente vai laçar e só repetir, tá bom? Ponto alto sobre ponto alto. A mesma coisa que a gente fez aqui nesses dois aqui, ó. Tá bom? Então, essa é a repetição, tá bom? Até o final lá. No final, eu volto com vocês. Lembrando que nessa carreira, a gente vai ficar com 5 pontos baixos. Saltando o primeiro e o último ponto baixo. Tá bom, gente? Até o final com vocês. Olha aí, meninas, terminamos essa parte aqui. Agora, a gente vai mudar de cor, tá? Se vocês quiserem jogar a mesma cor, pode, mas eu vou mudar de cor.
Eu vou arrematar aqui, tirar, cortar, tá bom? A gente vai usar o branco agora. Nós estamos aqui pro lado direito, eu vou começar pelo lado avesso para a última carreira da gente aqui ser pro lado direito, tá bom? Vou começar pelo lado avesso. Olha aí, prendi aqui pelo lado avesso no meu primeiro ponto alto, tá bom? A gente vai continuar, ó. A gente só mudou de cor, fazer uma, duas, três correntinhas para começar, né? E no próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. No último ponto alto aqui, ponto alto. Fizemos nossos pontos altos. A gente vai aqui pra dentro do leque, ó. E vai fazer um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto. A gente vai descer ponto alto sobre ponto alto. Um. Mais um. E vai fazer ponto alto até o último ponto alto. Ponto alto. Sobre ponto alto. Fizemos o último ponto alto aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai continuar fazendo a mesma coisa. Nessa carreira a gente tem cinco pontos baixos, né? Agora a gente vai diminuir dois, vai ficar com dois pontos baixos. Então vou saltar o primeiro, vou vir no segundo e fazer um ponto baixo. No próximo ponto baixo, um ponto baixo. E no próximo ponto baixo, um ponto baixo. Ficamos sem trabalhar o último. Então, a gente não trabalha nem o primeiro e nem o último. Ficamos com três pontos baixos. A gente vai laçar e vai vir já direto pro próximo aqui, ponto alto. E fazer ponto alto sobre ponto alto. Tá bom? Faz ponto alto sobre ponto alto. Quando chegar aqui no espaço de duas correntinhas, faz um ponto alto, duas correntinhas, ponto alto. Desce fazendo ponto alto sobre ponto alto. No último ponto, fez o último ponto alto, faz os pontos baixos. Salta o primeiro. Faz três pontos baixos, um para cada ponto baixo e salta o último ponto baixo. E sobe de novo fazendo ponto alto, seu ponto alto. Então, essa vai ser a repetição, tá bom? Lembrando que nessa carreira a gente fica com três pontos baixos, tá bom? Então, vocês fazem essa repetição até o final que eu volto com vocês lá no final. Olha aí, meninos, como tá ficando. Tá vendo? Agora, daqui a gente vai subir. Deixa eu virar aqui. A gente vai subir uma, duas, três correntinhas. Vai virar e vai continuar fazendo a mesma coisa, ó. Ponto alto. Sobre ponto alto. Ponto alto. Sobre ponto alto. Chegamos aqui dentro das nossas duas correntinhas. Aqui a gente vai fazer um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto. Desce fazendo ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto. Sobre ponto alto, escapuleu ali, ponto alto, sobre ponto alto, olha aí. Aí aqui a gente tem três pontos baixos. Lembra que a gente salta o primeiro e o último? Então, aqui ó, a gente vai saltar o primeiro, já vai aqui pro meio, ó, faz um ponto baixo. Nessa carreira a gente vai ter um ponto baixo. Na carreira teria a gente teve três, não foi? Nessa a gente vai ter um. Saltei o primeiro, coloquei e fiz meu ponto baixo, vou saltar o último aqui, ó. E já vou direto pra cá, ó. E só repetir, ponto alto sobre ponto alto. Um ponto alto sobre ponto alto. Até a gente chegar ali dentro da nossa correntinha, as suas duas correntinhas, né? Ponto alto. Sobre ponto alto, até a gente chegar aqui dentro da correntinha. Chegamos aqui dentro, a gente vai fazer
um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Desce fazendo ponto alto sobre ponto alto. Até o último ponto alto ali. Ponto alto. Sobre ponto alto. Ponto alto. Sobre ponto alto. Fez ponto alto sobre ponto alto. Ah, tem um ponto alto aqui ainda, gente. Até o último ponto alto. Fez ponto alto sobre ponto alto, né? A gente vai saltar o primeiro ponto baixo, vir no segundo e vamos saltar o último. Então, aqui vamos ficar com um ponto baixo, porque é a última carelaça e continua fazendo ponto alto sobre ponto alto, igual a gente tava fazendo aqui, ó. Tá bom? Então, essa é a repetição até o final, ó. Vocês vão fazer até o final isso aí, tá bom? E no final eu volto com vocês. Só isso. Vocês vão fazer a mesma coisa que a gente fazendo. E nessa carreira a gente vai ficar com um ponto baixo, tá bom? Olha aí, meninas. Já fizemos. Já cortei meu fio. Já arrematei, tá bom? Aí agora a gente vai fazer um biquinho de acabamento aqui. Aqui nos... Se vocês quiserem. Se não quiserem, pode deixar assim. Vamos prender aqui no primeiro ponto alto, tá bom? Da última carreira. Prendi aqui, meninas. Vamos fazer uma... Duas correntinhas. Aí o biquinho vocês fazem do jeito que vocês quiserem. Mas eu vou ensinar isso aqui que é fácil pra vocês. Duas correntinhas, laça. No mesmo lugar aqui, ó, que a gente fez, subiu as duas correntinhas, vem mais dois pontos altos. Um. E dois. Dois pontos altos. Tá vendo? Aí vocês vão saltar dois pontos. Salta um, dois. No terceiro, vocês fazem um ponto baixo. Tá vendo? Vocês fazem um ponto baixo, só mais duas correntinhas. Uma. Duas correntinhas. No mesmo lugar, vocês sobem dois pontos altos. Um, dois. Faz dois pontos altos, né? Salta, ó. Um, dois. Aqui, ó. E faz, e prende com ponto baixo. Prendeu com ponto baixo, sobe uma, duas correntinhas. Vem no mesmo lugar aqui, ó. Prendeu com ponto baixo e faz mais dois pontos altos. Um. E dois. Aqui, vou prender aqui dentro do espaço, ó. Prendeu, sobe uma, duas correntinhas. Faz aqui dentro dois pontos altos. Um. E dois. Tá vendo? Conta uma, duas, na terceira correntinha aqui, ó. Salta dois pontos, né? Na terceira, prende com ponto baixo. Sobe uma, duas correntinhas. No mesmo lugar, faz dois pontos altos. Salta um, dois, no terceiro aqui, prende com ponto baixo. Prendeu com ponto baixo, sobe uma, duas correntinhas e faz mais dois pontos altos aqui dentro. Um, dois. Prende com ponto baixo, prender aqui, ó, no, entre no ponto baixo que a frente fez. Prendeu, sobe uma, duas correntinhas, laça, faz dois pontos altos. Conta uma, duas, na terceira, vocês prendem com ponto baixo e continua fazendo, tá bom? Então, é só um biquinho de acabamento, gente, ó. Aí, vocês fazem esse processo até o final. Aí, já vai estar pronta a nossa sainha, tá bom? Vocês fazem esse processo até o final, que já vai estar pronta a nossa sainha, ó. Muito linda, tá bom? Fica um ótimo tamanho pra vocês estarem fazendo. Vocês podem brincar com as cores aí. Tá bom, meus amores? Aí, vocês fazem, tá bom? Esses picozinhos. Picozinhos não, meninas, é... Aí, ó. Tá vendo? Ó a rosinha como fica delicado. Esse aqui eu fiz diferente. Só fiz com branco e rosa aqui no final. Esse daqui eu já fiz com outra cor aqui, tá bom? Então, é isso. É, essa é a última, é a nossa última carreira, tá bom? Só vocês fazerem. Continuarem fazendo esse biquinho. E já está pronta a nossa sainha. Aí no início aí vocês vão ver como vai ficar no pano de prato. Então, muito obrigada por estar comigo até aqui. Um beijo no coração de cada um. E se você gostou, compartilhe. Tá bom? Beijos!